Boa tarde a todos. Como se tivesse mesmo de propósito, quando fiz o programa para esta temporada, nesta altura escolhi um repertório que dei o título Um Olhar de Nostalgia. Esta palavra nostalgia que nos últimos tempos muitos de nós repetimos e realmente temos uma grande nostalgia. Eu pessoalmente e os músicos temos nostalgia de ver esta sala atrás cheia das pessoas. Vocês provavelmente têm nostalgia para ouvir a nossa música, para assistir uma peça de teatro ao vivo, para ver um filme na sala de cinema junto com as outras pessoas. Mesmo esta palavra encaixa muito bem para aquilo que é o repertório e as peças deste concerto. E vou começar pela primeira peça, porque todos eles foram escolhidos com uma certa ligação com as artes. Sem dúvida, a Mahler e o seu famosíssimo Adagietto fazem parte de um filme que muitas gerações, e eu acho também eu pessoalmente e também as outras pessoas também, nunca se podem esquecer. Um grande filme de Lucio Visconti, Morte em Veneza, onde durante todo o filme ouve-se muitas vezes esta belíssima obra cheia de emoção, profundidade e expressividade, como a Mahler podia fazer de uma forma única. Esta é a primeira peça do nosso concerto, obviamente é adaptada para uma orquestra um pouco mais pequena, porque ela faz parte de uma sinfonia, daquelas sinfonias grandes de Mahler, mas no nosso caso, a orquestra é mais reduzida, mas temos a harpa e temos aquele belíssimo som que espero conseguir trazer. Depois temos outra peça também, não menos conhecida, já é dos tempos, dos nossos tempos, do grande filme também, do grande realizador também, Steven Spielberg, que todos nós sabemos, Lista de Schindler. E há uma melodia, um tema deste filme, escrito de uma forma também fantástica pelo grande compositor John Williams e que ficou famosa com a execução de Isaac Perlman e muitos outros violinistas. Nós também trouxemos a primeira peça dos três, que fazem parte do conjunto, mas é mais famosa, sem dúvida, e a nossa solista Lília, espero tocar também como ela sempre nos habituou a tocar, muito bem. Depois temos outra peça, que é de um outro grande violinista, desta vez, do século XIX, que provavelmente um dos melhores violinistas de todos os tempos, Henryk Wieniawski, um polaco que fez uma carreira extraordinária e que apresenta aqui uma peça que se chama Legenda, Legenda. Outra vez como nostalgia dos tempos do passado, mas aqui eu entro também com uma certa piada a contar-vos o que é esta música significava para o próprio Wieniawski. Wieniawski, quando escreveu esta peça, nem sabia, mas ele fez um papel muito importante na sua vida, e isso no momento de casamento, porque ele queria casar com uma jovem e que os pais não estavam muito receptivos, não pensavam e não gostavam muito de ela se casar com o Wieniawski, com um violinista, provavelmente que viaja muito. Mas depois de um concerto, quando ele tocou esta peça, e deve ter tocado de uma forma maravilhosa, os pais cederam e deram a sua bênção e realmente ele conseguiu ganhar a sua namorada. Para ser a sua mulher. Esse também é um significado interessante e eu acho que todos, quando vimos esta peça, podemos pensar um bocadinho como nostalgia dos nossos tempos quando éramos mais novos, casados ou a namorar. E por fim, temos uma outra peça que é um pouco de outro tempo, de Stravinsky, provavelmente é o mais conhecido concerto para cordas. Que é o Concerto em Ré, que ele escreveu em 1946 nos Estados Unidos, era praticamente a primeira obra que ele escreveu nos Estados Unidos, para uma encomenda para uma orquestra de Basel. E o próprio maestro da orquestra pediu e ele escreveu esta peça, que é uma peça leve, não é uma peça muito muito pesada, bem pelo contrário, com certo espírito de divertimento, mas nada mais do que isso, com um segundo andamento muito bonito. E aqui eu gostaria de vos dizer que esta peça foi uma das mais utilizadas para bailados.
E foram feitas várias interpretações para bailado. Uma das mais famosas é aquela em França, que foi feita e que teve um grande sucesso. E realmente a música de Stravinsky funciona muito bem para os bailados modernos, para esta forma de dançar moderna. É uma obra cheia de ritmos, cheia daquilo típico de Stravinsky, com acentos, contratempos, surpresas, etc. Mas uma peça leve, um divertimento que agrada todo o público sempre. São estas quatro peças, cada uma com a sua mensagem, e por isso que eu continuo a dizer que a nostalgia está sempre connosco, porque cada ano, quando passamos, sempre pensamos um bocadinho naquilo que é passado, e desta vez temos estas quatro peças que vão trazer uma mensagem para cada um de vocês. Espero que gostarem, e eu sinceramente também tenho a confiança e a esperança que este vai ser o último concerto assim, com a sala vazia, e que muito em breve vamos estar juntos todos para apreciar a música e nós recebemos os vossos aplausos. Muito obrigado, um bom concerto a todos.
Música.